Oi, gente, trago mais uma decoração de um bolo. Espero muito que vocês gostem. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para sempre receber a notificação de novos vídeos. Também aproveite e já nos segue lá no Instagram, @sabordosonhosQRN. Vamos lá conferir?
Então é isso, minha gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa aí algumas falhas, né? Que teve alguma parte que não foi gravada. Quem gostou, já se inscreve no nosso canal, ativa o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E também nos seguir lá no Instagram, @sabordosonhoscakerrn. Até o próximo. Tchau, tchau.